invalidando toda a vida de uma pessoa gorda. O tempo todo, isso me dá nojo. E aí, rapaziada, e pouquíssimas garotas que me assistem. Novo vídeo, e hoje eu queria mostrar algumas pessoas. Primeiro, a gente tem aqui a Thaís Carla, que tem os seus humildes 9 milhões de seguidores no TikTok e 2.7 milhões no Instagram. É, ela tem bastante gente seguindo ela. E pelo nome aqui no Insta, vocês já têm uma noção do nível do tipo de conteúdo que eu quero falar aqui. Thaís Carla, militância gorda. Ela é uma garota obesa que prega por aí que você tem que se amar do jeito que você é. Igual ela que faz isso e na teoria não tá nem aí pra o que os outros pensam dela, porque ela se ama como é. Ah, e ela vende biquíni tamanho plus size pra galera, que seriam aqueles biquínis grandões. Então o discurso dela seria uma coisa tipo, seja obesa e compre biquíni comigo. Mas sobre o se ame, eu até concordo com ela. Mas ao mesmo tempo eu também acho que a pessoa tem que poder melhorar e continuar se amando, é claro. Esse negócio de se amar e se aceitar tanto até chegar em um ponto onde a pessoa nem tente melhorar, ai ai, viu? Daí, a segunda pessoa que a gente tem aqui seria Mayra Cardi. Essa garota aqui com 6.7 milhões de seguidores, que por outro lado é fit. Mas fitness do nível de vender aquelas dietas malucas pra pessoa emagrecer. E o garoto propaganda dessa dieta maluca dela é o Arthur Aguiar, que é o marido dela. No caso, esse cara aqui do tanquinho que foi ali pro BBB22. Esse programinha do capiroto que diz a lenda que tá mais parado que não sei o que. E olha só, ela dá o motivo aqui do porquê ela ainda assiste BBB. Ah lá. Muitas pessoas me perguntam, Mayra, qual é a sua preocupação do BBB? Você fica assistindo 24 horas pra ver o quê? Amor, você não podia ter comido pão! A menina fica assistindo BBB pra ver o que o marido dela tá comendo. E o pior é que eu achei ela engraçada. Amor, você não podia ter comido pão. O Arthur já tá ali com mais de 9 milhões de seguidores e a tendência disso é só aumentar, já que ele tá ali no BBB. Mas eu tô dando risada dessa menina até agora, olha só. Você acabou de destruir todo o trabalho que eu fiz no seu corpinho. 9 quilos se foram à toa. 30 dias batalhando nesse corpinho pra tá aí, bonito, à mostra, pro Brasil inteiro ver. E você me comeu pão. Não faça isso. Não faça isso. Pela frustração dela, dá pra ver que ela se esforçou pra deixar ele com o corpo nível BBB, onde a maioria da galera é um marmanjo genérico trincado. E é aquilo, querendo ou não, como eu disse, ele é o garoto propaganda do produto dela. Mas onde será que entra a Thaís Carla nessa história? É aquela coisa, né? Militância gorda. Vamos ver aqui o que a nossa querida militantezinha postou de resposta pra esses vídeos que a Mayra Cardi tava postando. Postando cada vez que o Arthur comia um pedaço de pão ou qualquer coisa do tipo. Povo, meu Deus do céu, não queria falar, mas vou ter que falar, gente. É, aquela blogueira fitness, ela não cansa de ser gordofóbica. Tá lá preocupada que o marido dela tá lá no BBB, se ele vai engordar ou não. A gente já começa como, véi? Eu não vou dizer que é uma crítica burra, mas é aquela coisa, né? Essa menina que prega que as pessoas têm que se amar, mas ela não sabe se o cara consegue se amar sendo gordo. E aí? E se ele não conseguir? Eu mesmo não consigo. Eu tenho facilidade pra engordar e quando eu tô acima do peso, eu me sinto mal, eu não consigo me amar. Por isso que eu tento sempre manter o meu peso em uma faixa ok. Sou gordofóbico por isso? Acho que não. Não, né? Espero que não. E se eu decidisse namorar ou me casar e a minha namorada se preocupasse comigo sobre isso, ela seria gordofóbica? Também imagino que não. É aquilo, não tá acima do peso ou obeso, não é só uma questão estética, é questão de saúde mesmo, já que, né, facilita pra pessoas pegar sei lá quantas doenças. Então, acho justo a mulher de um cara não querer ele gordo, ela basicamente vai querer ele saudável. Não que seja necessariamente o caso aqui. Pra mim, obviamente, tem muito mais a ver com ela querendo vender o produto dela e não gostar de ver ele estragando a vitrine, que seria o corpo dele. Mas sempre tem aquela coisa, será que é isso mesmo? Não dá pra afirmar. Quer dizer, eu acho super normal alguém em um relacionamento opinar no corpo do outro. O estranho aqui é a Thaís Carla, que tá de fora, falando coisa e, né, falando que a menina foi gordofóbica por ter zoado o fato do cara tá comendo pão, pelo amor. Olha, gente, eu tô cansada de barrar nesse assunto que vem de discurso de opressão
falando que é pra saúde. Aí, ó, tá vendo? Falar que, ah, você tem que se cuidar, cuida da sua saúde, é opressão. Véi, isso não é opressão, é um fato. Mesmo que a pessoa não esteja necessariamente defendendo alguma coisa por causa da saúde, no final das contas, ainda é saúde. Aí chega a menina aqui falando isso. Olha só como estão oprimindo os gordos. Mas, amiga, ela nem tava falando de você ou de alguma outra pessoa obesa aleatória. Isso é entre ela e o marido dela, que cuidam da própria saúde. O resto é resto e faz o que quiser. Seria isso, né? E ainda vendendo uma dieta que nem nutricionista ela é. Olha só pra ela, vendendo uma dieta sem ser nutricionista, agora a gente tem um problema. Ou teria, se, sei lá, a gente tivesse em 2005. Assim, faculdade hoje em dia ainda é, sim, meio superestimado pelos boomers e alguns millennials. Mas, no final das contas, eu fiz e, assim como quase todo mundo que fez depois de 2015, posso afirmar que hoje em dia não serve pra muita coisa, não. A validação que essa menina tem por ter uma rede social gigante hoje em dia já é suficiente pra vender curso. Quer dizer, qualquer informação de nutrição que a pessoa precisa pra criar uma dieta, tá na internet e, né, ela fez o treco e deu certo pro marido dela. Qual o problema dela vender isso? Ninguém é obrigado a comprar e essa é a graça da coisa. Sem falar que ela deixa ali bem destacado no produto dela: este produto não substitui o parecer profissional. Sempre consulte um profissional da saúde pra tratar de assuntos relativos à saúde. Então, eu não vejo problemas aqui de forma alguma. Não que eu esteja defendendo também, eu não comprei o produto dela e nem vou comprar, eu não sou fã de dietas malucas. E sim, eu prefiro ir em um nutricionista que, pra mim, ao menos, é mais confiável do que uma pessoa que eu nunca nem vi presencialmente. Mas isso não tira o fato de que ela tem milhões de seguidores que aprovam o que ela faz. Eu só tô dizendo aqui que tem pessoas aleatórias com dietas ótimas e que tem nutricionistas com dietas ruins, da mesma forma que o contrário dessas coisas também acontece. A questão é que essa menina aqui não tá enganando ninguém, ela só tá falando: olha só, eu fiz essa dieta pro meu marido, funcionou, então deve funcionar pra você também, compra aí. Qual o problema disso? Ainda essa obsessão pelo corpo magro, invalidando toda a vida de uma pessoa gorda. O tempo todo, isso me dá nojo. Invalidando a vida de uma pessoa gorda? Amiga, ela só disse: ah, ele tá comendo pão, para com isso, e se engorda. Dizer que isso é o suficiente pra invalidar a vida de uma pessoa gorda não é um pouco, sei lá, gordofóbico? E eu não tô dizendo aqui que você é gordofóbica, nada disso. Eu tô só perguntando, hein? Então parem de ser gordofóbicos e deixem as pessoas serem felizes, comerem, viverem do jeito que elas quiserem, com o corpo que elas têm, viver em paz. Aí a gente volta naquilo. A menina tá deixando as pessoas viverem felizes com o corpo que elas têm? Ela só tá dando uma opção ali. Ah, você pode emagrecer se quiser e ser feliz magro. Porque é aquilo, né? A pessoa não precisa se aceitar gorda se essa pessoa não quiser se aceitar gorda. Da mesma forma que essa pessoa não precisa ser magra pra ser feliz. Então, é, no final das contas, a militância chega em um nível que acaba entrando em contradição, parece. Ela diz pra deixar as pessoas em paz, mas ao mesmo tempo tá ali botando o dedo no relacionamento do casal fit. Assim, por que ela não deixa os casais fitness que ficam se policiando viverem em paz? Hein? Hein? Você sabe que é puro marketing, né? Que ela tá fazendo. Ela é ridícula. Mas, cara, por que ela é ridícula em fazer isso? Ela tem uma dieta que funciona e quer vender isso pra ajudar a galera que quer emagrecer. Eu não vejo uma pessoa ridícula aqui. Eu vejo uma pessoa vendendo conhecimento, uma empreendedora. Da mesma forma que a Thaís Carla, que parece que quer que a pessoa fique obesa pra comprar biquíni com ela. É outra empreendedora. Mas quando a gente para e vai analisar quem é o ridículo aqui, seria a pessoa que vende um treco pra ajudar na saúde física e mental da galera? Ou a pessoa que prega que o pessoal tem que se amar do jeito que é, onde no final das contas acaba vendendo biquínis gigantes pra essas pessoas que tacaram foda-se pra saúde? Quem é a pessoa ridícula aqui? Bora ver o que que o pessoal diz sobre isso. O marido é dela, baby, não seu. O rolê deles é deles. E como tu disse, deixa eles viverem. Exatamente, véi. Ela fala que o pessoal oprime os gordos, mas do meu ponto de vista, ela tá oprimindo o relacionamento dos outros. Deixa as pessoas serem felizes, comerem, viverem do jeito que elas quiserem, com o corpo que elas têm, viver em paz. Thaís Carla tem que entender que nem todo mundo quer ser gordo, nem todo mundo gosta de ser gordo. E como ela disse, mas não faz o que diz, viverem do jeito que elas quiserem. Nossa, o pessoal tá falando tudo aqui, velho. Como assim? Ela não falou pra você, falou do marido dela. Deixa de
blá blá blá. É interessante de ver como a galera realmente bateu na tecla da hipocrisia que tem aqui no discurso militante dela. Eu real esperava ver uma galera defendendo ela, mas pelo jeito não. Ir pra academia e fazer dieta é opressão? Pra ela, pelo jeito é. Ai ai, essa galera do se cuidar é gordofobia. Então, é igual eu previ alguns meses atrás, esse discurso tá chegando no Brasil com força. Sim, o Brasil tá importando isso. Eu falei que ia chegar, véi. E o próximo passo é o povo comparando gordofobia com racismo. Só esperem pra ver os próximos episódios. Mas fica a crítica aí pra Thaís Carla. Valeu mesmo por ter me assistido até aqui. Tamo junto e é só o começo. Ah, gente, pelo amor de Deus. Não precisa ter dois neurônios pra poder saber que é uma brincadeira.